Tirou vira do Chaves. Agora que ele pega um carro de puto pra nós. Vamos aí, papel. Eu tô indo É, pra dá pra gente central. passar na. Lá no, é no presídio que eu consigo pegar o arsenal? Ai, meu Deus. Nossa! Não. Ah, não! Eita! Caramba! Ai! Coletando os becos aqui do central. Ai! Caramba! Ai! Ei, bigode, tá desandando. Porra, bigode, Poxa, ele. hein? Poxa, os dois passam. Bigode. Caralho. O Tá bom acelerador pra do cara aqui não caralho. tava muito bom, não, mano. Calma aí, cara. O que Ei, aconteceu, cara? Que isso, velho? Acho que o comando bigode, passa desmaiou, um mano. picadinho, Tem uma bigode. caixinha Ah, não, o Tá comando lá. bem, ó. Fica Eita, tá algemado, remorso, ó. hein, mano. Ué. Como assim, Cuida aqui, cara? Leão. GTM, perdeu o visual? O que Tá aconteceu, chamando comando? Me passa em aí, grampo, pô. Ai, nossa. Ixi, é o golpe de saldo vindo aí, ó. Opa. E aí, bro? E a gente Caralho, conversa aí, tá paizão. parrasto, Azar mano. Ah, ali, mas comando. o GTM Desculpa aí não o consegue acelerador não. travou ali. Acho que os caras sabotou, É, viu? não. GTM não tá tomado. Você tá bem, comando? Machucou? Também. Tá bem. Caramba. Entendi o que aconteceu, não, comando. Sério mesmo.